feras por toda parte. Você será uma delas, mais cedo ou mais tarde. Caçador. Mil desculpas. O incenso deve ter coberto seu cheiro. Bom, bom. Tava esperando por alguém da sua laia. Essas caçadas fizeram todo mundo se trancar em casa. Esperando isso acabar. Sempre acaba. Sempre acabou, sabe? Desde sempre. Mas não vai acabar muito bem. Não dessa vez. Até um pessoal que tá trancado tá piorando. Os gritos do povo Wyrmin. O fedor de sangue,
os rosnados das feras, nada disso é incomum agora. Yharnam já era, vou te dizer. Mas se você ver alguém com a cabeça no lugar, fale sobre essa capela Wedon aqui. Eles ficarão seguros aqui. O incenso afasta as feras. Espalhe a notícia. Diga pra eles virem pra cá. Se não se importar...